Olá, você faz pesquisas com seus clientes? Se a resposta for não, você está perdendo uma excelente oportunidade de obter informações valiosas sobre o seu negócio. Muitas pessoas não gostam de responder a longos questionários, mas é possível que você consiga essas informações de outra maneira, por exemplo, pelos seus próprios vendedores. Durante o atendimento, encaixe algumas perguntas estratégicas como: você tem e-mail? Você gostaria de receber novidades pelo WhatsApp? Você costuma fazer compras aos sábados? Como você prefere pagar suas contas, cartão ou cheque? São questões simples que podem ajudar nas suas estratégias de marketing e melhorar muito a relação com seu cliente. Existem muitos artigos na internet com dicas que podem ajudá-lo a desenvolver pesquisas de satisfação com seu público-alvo. Utilize-os para a sua empresa. Meu nome é Vorley Guimarães, sou professor universitário.